Chegando aqui, ó, Semana Mesa, movimento Slow Food, olha que lindas as barracas. Todo mundo aqui para conhecer os produtos. Quanta coisa bacana. Quem puder vir hoje participar, tá tendo muita coisa boa, palestra. Beleza? E aí a gente tem a nossa primeira preparação. São biscoito de cebola assada, creme de ricota, picles de legumes e os brotos frescos. Tá? Então tá bom. Agora a gente... As farinhas de trigo, tanto integral como especial, as farinhas de mandioca, a branca e a torrada e a parte de grãos. A gente trabalha com soja, linhaça, chia. Também estamos... Empório, o Instituto Paulo Martins. Olha quanto produto brasileiro, amazônico. Chocolate do Combu. Cidade Grande. A princípio, montamos um bar ali na esquina do Copan. Primeiro, um combinado com o sócio. De viver outras paixões na cozinha, de ter a terra, de ter a vida animal, de ter todas essas coisas ao meu redor. E eu poder transformar isso, poder transformar o ambiente, poder transformar o alimento e poder servir. O que a gente tenha, o brasileiro precisa ter orgulho do Brasil. E é isso que é a parte mais importante. A gente tem um país desse tamanho, com a feira que tem aqui do lado, são produtos incríveis. E a gente precisa ter orgulho disso.